Ficou sem o seu João. Figura bem conhecida. Deixou dois filhos e ideias, Geraldinho e Manuel Portugal. Os dois regulam mal, mas são dois bons companheiros. E agora são os primeiros, um preconceito final. As partilhas do casal, que pouco tem de herança, do que existe na lembrança. Todos nós em geral. João era um sujeito de grande compreensão. E chegamos à conclusão que devia ser feito o velório no salão. Senhor, eu não sei se sou capaz.
e dei-me força nesta hora, para ir não cair para trás. Lá se foi o meu querido João em Viana. Ai, tanta falta que ele me faz. Olha que ele é bem pesado. Esta é a pior vida ao Augusto. O filho da mãe ainda está soltado. Tanta filha da puta. Chora mais logo. Ah, qual é o nome?
vai chamar antes dele? Até às canelas.
aos meus dos sapatos. São 49 que queira lá. A mãe, diz que ele é ou deve ser a mulher? Olha, não sei, fala lá. É Fox meu. Calma. Ah, senhor, fala comigo. Ora, o senhor desligueu. Ai, que lindo, pô. Ah, a senhora calça um lindo? Não é, perdão. Estás a dar tanta complicação, mas a Maria, desculpa. A mãe também está sentindo. É com tudo que eu falo. A mãe está sentindo. Mas bem, eu vou meter a filha aqui. A mãe, vê se atinge com o problema da parte de cima, a mãe que vacuna. O problema não é só daqui, quem não vê que não pensa. É, o problema foi dali, mas aqui é de nascença. Mas diz que não pode fazer, não temos mais nada que falar. A gente vai me resolver, não precisas te preocupar. A gente não vai fazer uma guerra por causa desta situação. Não, tu botas a mão à motosserra, a gente corta e bota umas caixas de papelão. Mas quem é ignorante? Sai, seu papá! Ah, não, mas isto era num instante e o caso ficava à rua. Cruel e Geraldino, vai aquilo não anda nenhuma lei. É uma burra miúda, mas caga como mulher. É pá, tu levas uma surra se tu comigo estás a fazer troço. E se tu não levas a burra, acaso puxar para a carroça. Oh, Geraldinho, porquê é que tu não aproveitas e ficas com a máquina do dinheiro? Não, também ainda tem duas peitas e ela pode pesar. Então eu fico com a vinha e a máquina de ordonha fica para a mão. É, e as dívidas que pai tinha, isto não toca a ninguém? Ah, nessa ainda tinha pensado. Ele tinha dívida medonha. Se calhar está tudo impecável. É peito ao vergonho. Então isto também toca uma cozinha para ti? É pá, vai lá para a doca. Tu não te esqueças aqui com essas ideias que estamos. Isto mesmo era uma coisa ruim. Tu querias ficar com os bens e as dívidas ficavam todas para mim? Achas que há uma vantagem?
Se o pai foi mal freguês, isto não é coisa rara. E se a gente pagasse as dívidas tudo de uma vez, onde é que isso para? E, onde é que isso para? Eu não sei. Eu vou ver se sei. Onde é que isso para? Eu não sei. Eu não me esqueci. Eu é que não sei. O pai, queres para a puta da cara? Mas as dívidas que te há, quem as vai ter que pagar é eu, a mãe e tu. Epá, então isso sem tudo às avessas e crianças dessas é metê-las no cu. Maria do Intrude, moradora na Canada do Peitudo, seus filhos Manuel, José e Geraldinho. Está pronto. Era casada com o João de Portugal, morreu no dia de Carnaval e tocava violão, será assim? Sim, senhor. É sim, senhor juiz. Ai, tanto que ele fiz, mas ele nunca quis trabalhar. Quem é que quer? Era só valhacas e 26. E além da gente não ter dinheiro, deixou, foi muita dívida para a gente pagar. Aí é que está. Mas ele era muito fetido e muito bem violão de quadro. Andava sempre sem partido das madeiras que tomava. Eu sei que ele não deixou bem, mas era um homem muito bloqueado. Como os poucos, mesmo aos camalhões, tocava sempre a fonear. Então, eu estava sempre com alegria, além de não trabalhar. Credo, mesmo com as madeiras que trazia. Só queria era folguear. Eu também tinha uma vaca que era assim. Meu pai, era como um abraço. E tocava com a ninguém. E quando chegava a casa, tocava a bomba da minha mãe. Eu sei que ele gostava de fazer sempre uma briga, mas tão bem que cantava, de vez em quando, uma cantiga. Apesar de eu não apostar, quando ele começava a cantar, eu até o abraçava. E se o senhor desse alto já só, eu até podia cantar uma canção, que ele todos os dias me cantava. Vai cantar! A gente vai espantar! Vai cantar! Isto tudo já...
Até lá, seu juiz, eu a caí. Isto tudo já passou, ouviramos agora depressa, que eu já de seguida vou falar naquilo que interessa. Ah, que tempo fizeste a falar. A razão que estão a... Agora? Ah, eu nunca vi os bichos de mais. A razão que estão aqui deve ser toda em comum. Não souberam dividir o que tocava a cada um. Era coxinho? Sobre a lei do tribunal, e por não haver testamento, vai ser tudo dividido por igual, como está no evento. Eu acho que sim. Está tudo de acordo ou tem algo a acrescentar? Ah, e caso eu concorde, é depois de saber o que é que me vai decorar. Então o meu ajudante já vai trazer tudo o que resta de herança. Eu não quero aqui discussões, exijo que respeito. Vocês vão procurar as soluções, cada um tem direito. E se for cambado, não há solução. É essa cozinha, tanto vira, faz o destroio. Eu ainda me chamo, é que vou trair. É tanta coisa que eu até me estou a tentar baixar. Isso é o que é? Ah, senhor, isso é o que é? É uma girafa. Uma girafa? Eu já sabia que era uma girafa. Isso é o que é? São coisas de céu. Eu também já sabia. Já estou a perceber. Então, isto são os coisas de céu. Então, quando meu pai tinha uma vela, minha mãe tinha a vela aqui. Olha, mas minha mãe, já não tem vela para meter aqui, a senhora quer? Ha ha ha!
isso para ti e essa parte para a mãe e fico só com a parte de nós. Achas que está bom? António, pode isto em proveito para a gente... Vocês não se chegaram a entender? Uma coisa daquelas não é fácil. Todos querem ter razão. Agora o que me resta fazer é dar para encerrar a sessão. Tá, tudo o que aqui foi dito, já eu sabia há tempos atrás. Mas agora eu acredito que vai ficar tudo em pé. As dívidas não é o principal. Não se preocupem pelo que aconteceu. Quero que vocês saibam que eu sou o João do Carnaval, que há tempos atrás de vocês. Que é ele? Que é ele? Tu é que és o pai João? Estás a falar neste mãe? Aqui. Mas tem pai na tocava não era violão. É? Mas ele agora tem aí outros tremões. Isto é tudo para o touro e vocês têm toda a razão. Mas é que depois de morto é que eu aprendi a tocar com ele. A tal deve ter ido a tua enfer. E depois da morte chegar, é logo para matar, mata gente velha e gente nova. Vai tudo para debaixo de gelo. E ainda vem um filho da puta de um cão que ainda mija por cima da cova. É para ficar sempre como me vê. Olha, uma coisa que eu vou te dizer. Só me diz antes de morrer. O que diz nessa ocasião, a coisa tinha ficado decidida. Ele tinha ficado o resto da vida, era sentado no sofá. Então, como o fim já é chegado, desta maneira como agrada o poder. Se por acaso não foi do vosso agrado, sem intenção não vos queria ofender. De qualquer modo, ficamos muito obrigado. Pedir desculpa por esta vez. Como é o geral de I'm
coisa